Eita, pessoal, tô aqui em Boqueirão, mais uma vez aqui em Boqueirão, com a galera aqui, ó. A galera do barulho. Hã? Não. Tá o colete, quer não? Não. E aí, quer ir? Só se tu for levando. Eu não sei não. Eu nunca dei de jet ski não. Eu nunca andei nem na carona e nunca dirigi. Aí, já vai. É? É? Chama de mulher. Vai com ele. Bora comigo. Vai com ele. Dá uma voltinha lá. Rapaz, deixa eu... A do filme, César. Galera, primeira vez que eu vou andar de jet ski. Vou de carona. Ali com um parceiro ali. Amigo da gente aqui de... Aqui, ó. Olha o homem ali. É. Foi mesmo? Aqui. Ixi Maria, nunca andei, cara. Relógio é a prova d'água. Vamos embora. Tá? Na onde? Aqui é? Vamos embora. Direto para Santa Cruz, 59. Empresário. É. Vamos embora. Rapaz, é bom demais, viu? Quando cai teu filho do lá. Bom demais, galera. Cuida. Bora, Rafael, filho da roça. Tô por cá. Quando voltar, eu boto pra tu trotar, mas tu vai com ele. Tem cabelo. Bichada, viu?
Eu que vou levar, é? Vem pro lado de cá pra gente virar. Vem pro lado de cá que eu vou passar. Pera aí. Vem pro lado de cá, viu? Claro. Quem vai pilotar sou eu. Tá dando aí a filmando aí. Vai pra cá, Cuida, galera. Bora, Rafael, filho da roça, uma aventura. Chama. vai estar na sua mão. Acelera e abre. Ela tem um pouco, né? É. Jogando, né? Bora acelerar, vai, acelera. Acelera. Acelera e vai devagar. Vamos devagar. Olha isso. Vamos aí agora pra... Vamos aí, Pode ir, pode ir. Pronto. Aí encostar lá, não pode não? Não é problema. Onde é que tu parar aqui? Para a câmera, para a câmera. Não, pode deixar filmar. Eita, galera, a aventura foi boa demais, viu? Tá doido. Como é o nome do senhor? Zé Carlos. Zé Carlos aí, prazer, viu, conhecer. Valeu. Tamo junto, misturado. Chama. Chama. Aê. E lá vai Pita Maga também. Foi-se embora. É isso aí, galera. Uma aventura, tá vendo? Conheci aqui. Ficou bom a foto porque